de repente você começa a pensar que tem muitas possibilidades à mesa. Sim, dessa vez na sua casa. É isso que vamos lhe oferecer. Inúmeras formas de reunir a família, os amigos, de fazer da sua mesa um ponto de encontro para experimentar os sabores daqui e do resto do mundo. Nós queremos que esse seja o seu lugar. O melhor lugar para comprar aquele pão, para encontrar o vinho de uma safra especial. Ou, quem sabe, para fechar a lista de convidados que degustarão na sua casa uma carne exótica. O Rio não conhece ainda esse jeito de consumir. Deli Delícia chega com a promessa da descontração que o carioca tem na hora de comer bem. Em todos os setores, tudo será pensado para expandir os seus sentidos. Da comida in natura a semi-pronta a ser levada para casa. Pode se preparar! Você ouvirá histórias de iguarias e de um jeito muito especial. Será atendido com exclusividade e respeito.